Olá, amigos da TVCBH. Hoje é segunda-feira, dia 17 de novembro de 2014, iniciando a semana com mais um Além da Notícia. Notícias em destaques comentadas por mim, pelo jornalista Luiz Carlos Bernardes e pelo universitário Edivaldo Miranda. Olá, Peninha. Olá, Didi, Tudo beleza? Edivaldo e espectadores e espectadoras. Ok, xará. Firme, hein? Graças a Deus. No Boa seu noite para posto. você, seu Didi, Muito Peninha, você que está me acompanhando. bem. Então vamos às primeiras notícias do futebol. O Cruzeiro ontem venceu o Santos por um placar modesto, mas praticamente assegurou o levantamento da taça. Basta apenas dois jogos para ele ganhar a competição, até domingo. Ele pode ser campeão no domingo. Vejamos quais as opiniões dos nossos comentaristas esportivos, começando pelo Peninha. Sim, olha, coisa rara, Marcelo Oliveira teve que puxar a orelha dos jogadores do Cruzeiro no intervalo, porque o Cruzeiro estava sonolento, o próprio Marcelo falou ao final do jogo. Tive que falar com os jogadores que esse jogo não era nenhum amistoso, não era treinamento, era jogo mesmo. Ou seja, outra característica do Marcelo, que é um grande estrategista. Como foi um jogador muito inteligente, é um técnico muito inteligente, mas mostrou que quando precisa de mão pesada, o que é raro para um time bem treinado e treinado também com diálogo, não vamos nos lembrar do tempo do Ustrico, dos tempos do Ustrico, do Filipão, ele também sabe, o Cruzeiro agora tem uma vantagem muito boa, mas é claro que o futebol é sempre uma caixinha de surpresa, até porque o próximo jogo do Cruzeiro é complicado contra o Grêmio em Porto Alegre. Quem foi o Edivaldo que fez o gol da vitória? Ricardo Goulart. E o Peninha disse muito bem, esse chacoalhão que o técnico Marcelo Oliveira deu nos jogadores do Cruzeiro no vestiário foi fundamental para que a equipe celeste vencesse o Santos. Cruzeiro entrou morno, assim como entrou contra o Atlético no primeiro jogo da final da Copa do Brasil. Basta vencer o Grêmio em Porto Alegre na quinta-feira, que é um jogo muito difícil. Porque lá em Porto Alegre o Grêmio também está brigando por uma vaga para disputar a Taça Libertadores ano que vem. Mas se o Cruzeiro vencer o Grêmio e superar o Goiás no próximo domingo, vai disputar a final da Copa do Brasil, tendo que reverter uma vantagem por 2 a 0 contra o Atlético, já com a Taça de Campeão Brasileiro levantada. O Grêmio lá em Porto Alegre é um adversário para o Cruzeiro tão forte como é o Atlético aqui jogando, principalmente jogando no Horto, né? Você queria falar alguma coisa, Benito? Sim, o Atlético agora, me parece, por algumas informações que eu tive, vai centralizar o seu esforço em participar da Libertadores na final da Copa do Brasil, porque o campeão da Copa do Brasil, ou seja, se o Atlético ganhar a Copa do Brasil, empatando o segundo jogo com o Cruzeiro ou perdendo por um gol de frente, ele estará também na Libertadores, porque os quatro primeiros colocados do Brasileirão estão na Libertadores, mas o Atlético saiu dessa relação de quatro, até porque tem jogado com o time reserva, dando mais destaque à Copa do Brasil. E no caso desse domingo, nesse jogo de 1 a 1 no Independência, o Atlético não foi muito bem. Também estava poupando o Tardelli, que teve um início de distensão ainda no primeiro tempo da partida Aí contra o fica o Cruzeiro. problema. A notícia principal é o placar do Atlético com o Figueirense. Olha, eu tive a tristeza às avessas, né? Porque minha filha de 11 anos, ontem, atleticana doente, foi ao campo levada por uma tia atleticana fanática para assistir um empate com o Figueirense num jogo muito fraco, né? Que decepção, mas Agora, enfim, é futebol. um detalhe, hein? Os dois gols da partida foram muito bonitos. Tanto o gol do Figueirense, um chute de longe,
Quanto o gol atleticano aí dessa revelação, Dodô, o Atlético, aliás, investindo muito nas divisões de base, o que é importante, o que o Atlético já fez lá atrás, naquela época de Cerezo, Reinaldo, Paulo Isidoro, e que o Cruzeiro também já fez na época do belíssimo time de Tustão, de Seu Lopes, Piazza. É preciso que os times mineiros insistam em investir nas divisões de base, porque daí que surgem os craques. E é muito mais barato, não precisa ficar gastando muito dinheiro aí em compras superfaturadas de jogadores. Vamos ouvir a opinião do Edvaldo Miranda sobre o jogo entre o Atlético e o Figueirense. Bom, sou Didi, Peninho, você que está me acompanhando sobre o jogo contra o Atlético, entre Atlético e Figueirense ontem no Estádio Independência. Time misto, mais uma vez. Só que ontem o Atlético conseguiu fazer uma boa atuação somente no primeiro tempo. Mas esta boa atuação não se traduziu em gols, porque o Atlético estava pecando nas últimas finalizações, naquela jogada que concretiza no gol, no passe final. O Atlético sofreu o gol do Figueirense no finalzinho, que foi um pombo sem asa do jogador Jefferson. Finalzinho do primeiro tempo. Sim. Já no início do segundo tempo, o Atlético empatou com o Dodô. Daí para frente, o time do Atlético desandou em campo. A partir dos 30 minutos do segundo tempo, principalmente, estava ruim de se ver, um jogo que deu calo nas vistas, como o seu Didi falou, para a filha dele e os outros torcedores que estavam no estádio acompanhando. Agora e só um último detalhe, seu Didi, o Peninha levantou a informação do Diego Tardelli, eu lembro que no Campeonato Brasileiro ele não pode atuar porque ele está suspenso por 4 partidas, com a de ontem ele cumpriu 2, falta mais 2, na Copa do Brasil não tem punição. Agora eu queria fazer uma observação sobre os jogos tanto do Atlético quanto do Cruzeiro. Os realizados que estão por vir estão assaltando a torcida. No Independência, o ingresso mais barato custava R$200. Tinha ingresso até de R$1.200 com um público estimado em pouco mais de 20 mil torcedores. A renda foi de 4 milhões. Para o jogo do Cruzeiro com o Atlético no Mineirão, quer dizer, o ingresso mais barato será vendido a R$200. Como se espera um público de 50 a 60 mil reais, vai 60, ser 50, muito 60 dinheiro. Mil pessoas. Hã? 50 a 60 mil pessoas. Claro. Tá perfeito. O que que eu falei? Reais. Não, 50 a 60 mil pessoas. Então, desculpa. É. Não, é porque você está preocupado com a roubalheira dos ingressos. Então aí você vai entrar muito dinheiro, mas prejudica demais a torcida, mesmo porque quem gosta muito de ir ao campo e precisa de ir ao campo e merece, que é torcedor funcionário, são pessoas menos aquinhoadas pela sorte, assalariados de baixos salários. Vamos maneirar, gente, senão nós acabamos com o futebol. Exatamente, e com um detalhe aí, a reforma do Mineirão já acabou com as arquibancadas e com as gerais, que eram os lugares dos Arquibaldos e Geraldinos, e agora é preciso ver o que o novo governador vai fazer com a dengue. Se ele vai deixar o Mineirão nas mãos de 3 empreiteiras que estão levando grande parte do lucro dos jogos do Cruzeiro ou quando tem o Cruzeiro contra outros times, ou se ele vai entregar o Mineirão para Atlético e Cruzeiro, que seria o mais correto. E finalizando as notícias do futebol, lembramos que o América venceu o Avaí por 3-0 na última sexta-feira. E agora vai enfrentar o Luverdense no estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Coelho está indo aí, né? Aos trancos e barrancos, já está em oitavo colocado com 52 pontos, 2 pontos abaixo que o quarto colocado Ceará. Isso é bom ou ruim, na sua avaliação? Para o América, né? O América já teve várias oportunidades de se firmar ali no grupo do G4. Há muitos americanos questionam aqueles 6 pontos perdidos que o STJD tomou do América em razão daquela escalação irregular. Mas, além disso, o América vem dando muito mole, não é de agora. Acredito eu que o América tem chance ainda, os números demonstram isso, mas muito difícil a chegada do América à elite. Por quê?
O América está a 2 pontos do quarto colocado, Ceará, mas à frente do América tem mais 4 equipes. Ou seja, então tem muito, tem o próprio Boa Esporte ainda tem chance de disputar essa vaga. Então está muito congestionado essa disputa pela última vaga aí para a elite do ano que vem. Agora, quem fez bonito foi a Tombense, que foi campeã da quarta divisão e que no ano que vem estará na terceira divisão. Esta vai para você, Peninha. De ontem foi feito um teste de peso do viaduto Montese, aquele que caiu na Avenida Pedro I, né? Ele foi fechado na região da Pampulha. Foram realizados testes de peso. Colocaram lá várias carretas, 6 caminhões com 24 toneladas de areia, formando um peso total de 144 mil toneladas. Até o fechamento desta edição, a prefeitura não havia divulgado o resultado do laudo e também não foi informada a data para a liberação do elevado, que faz a ligação entre os bairros. Agora, eu me pergunto, e os motoristas que estavam nestas carretas fazendo testes, será que pelo menos eles foram aquinhoados com um generoso de seguro de vida, porque estavam testando? Se caísse, coitado deles e de suas famílias. Sem dúvida, como aconteceu com as famílias das pessoas que morreram no outro viaduto. Até agora ninguém punido. O Ministério Público já pediu que as duas empreiteiras, a de Belo Horizonte e a de Montes Claros, devolvessem os 10 milhões que tinham recebido, 10 milhões de reais, antecipadamente pela obra. E não se sabe se as duas empreiteiras devolveram ou não esse dinheiro. Enquanto isso, Belo Horizonte continua sendo enxovalhada na mídia norte-americana e europeia. Volta e meia tem alguém lembrando daquele acidente lamentável. E outra coisa, hein? Não se sabe se esse teste foi feito com os caminhões parados ou circulando. De qualquer forma, era hora da prefeitura. Aliás, a prefeitura devia ter feito isso transparentemente, aberto o teste para a mídia, e nada disso aconteceu. Você que é especialista em Papa, Edvaldo, em religião, o Papa Francisco ontem apareceu com mais uma novidade, deu mais um sinal de mudança. Nosso Papa argentino, durante a abertura de uma reunião religiosa denominada A Complexidade entre Homem e Mulher, ele afirmou: quando falamos em complementaridade entre homem e mulher, neste contexto de família, não devemos confundir tal terminação com a ideia simplista que todas as funções e as relações entre ambos os sexos estão confinados a um modelo único e estático. Como você interpreta esse pronunciamento do Papa? Me parece meio confuso, para meu gosto, está meio complexo. É um pouco confuso, senhor Didi, mas a princípio, a última frase que ele, no seu comentário, na declaração que ele deu, deixa transparecer para a gente que ele está trazendo, como posso dizer, está desvirtualizando essa situação do casamento somente entre homem e mulher, dando uma pequena abertura do conservadorismo da Igreja Católica em relação a esse pensamento. Dando transparecer nas entrelinhas, num determinado tempo, numa evolução maior da humanidade, quem sabe aí permitindo o casamento de pessoas do mesmo sexo. Sim, pois é, mas estaria contemporizando mais com as relações, com as uniões matrimoniais, sem o casamento. Sem o casamento da igreja, sem o casamento civil, que é o que existe hoje em dia, né? Dificilmente, a não ser no meio society ou entre as jovens donzelas que querem, que sonham com o casamento na igreja, e casamento está em muito pouco uso, o que não significa que as famílias estão acabando, nem que a união entre homem e mulher
estejam acabando. E parece que o Papa está percebendo isso, está flexibilizando. Você vê desse jeito, Peninha, ou não? Olha, é uma bela questão, doutor Didi, é muito interessante, porque ele faz análises muito interessantes e muito sólidas e profundas, ou então ele levanta questões que também são questões muito importantes. Eu estou vendo com muito interesse essa gestão do Papa Francisco. Acho que, respondendo a essa importante questão do doutor Didi, que ele está sendo muito realista, admitindo as uniões, tanto pessoas do mesmo sexo, masculino ou feminino, como também as uniões que antigamente eram chamadas de casamento, que hoje tanto podem acontecer na igreja como não. Aliás, falando em uniões do mesmo sexo, o Papa também foi realista quando tomou algumas posições avançadas a respeito de relações entre pessoas do mesmo sexo dentro do Vaticano, antes dele assumir a gestão. E vamos a um rápido intervalo, já já voltaremos com a Além da Notícia, edição do dia 17 de novembro de 2014. Campeões preparados para derrubar adversários e que sabem como ninguém o que fazer em meio a uma confusão na rua. Aí a gente foge da briga. A sua vida vale mais que qualquer discussão. No Brasil, milhares de pessoas são mortas por impulso. Conte até 10. A raiva passa, a vida fica. Paz, essa é a atitude. Uma campanha do Conselho Nacional do Ministério Público e ENASP. E os bandidos atualmente estão cada vez mais se especializando, né? Estão usando as técnicas mais avançadas, inclusive a informática, para praticar esses seus delitos. Uma quadrilha está usando Bluetooth para clonar cartões de chip e movimenta milhões com isso. Olha, eu vou me permitir dar uma ligeira, rasteira explicação sobre Bluetooth, porque tenho certeza, tenho amigos, tenho colegas super cultos, preparados e tal, mas que tem aversão à informática e não sabem, às vezes, o que seja o Bluetooth. Bluetooth é a transmissão no campo visual, né? Diferente do Wi-Fi. O Wi-Fi não precisa você estar com o dispositivo olhando para o outro, um transmitindo e outro respondendo. E os bandidos estão usando o Bluetooth para adulterar máquinas e restaurantes de luxo e transferindo dados entre aparelhos. É uma coisa incrível, você não tem mais segurança de nada. Você que é mais jovem, está mais enfranhado, né, nessas tecnologias, o que você pode falar sobre isso, o Miranda? Olha, eu só tenho a dizer, seu Didi, que as tecnologias não só estão aparecendo para o bem, mas como para o mal. Depois dessa notícia, já estava cismado com essa situação de cartão de crédito, ia ao banco, a gente já teve informações sobre a chupa-cabra mais anteriormente, mas essa do Bluetooth, o Peninho estava comentando com o Peninho em off, sim, é tão incrível que o bandido não se dá ao luxo de ir depois até o caixa eletrônico para poder ver os dados. A própria transmissão já é transmitida diretamente para o celular dele através desse dispositivo. Ou seja, se a tecnologia está aí vindo para o bem, a gente anunciou no programa passado que chegaram lá no Cometa, os bandidos também estão se especializando para poder nos assaltar também. Agora, a notícia de destaque de agora, o Peninha pode ter sido até testemunha presencial, sim, já que ele andou muito por lá. É que o
presidente da Colômbia, o Juan Manuel Santos, suspendeu as negociações de paz com a FARC, com a guerrilha. Eram negociações que se iniciaram em 2012. Acontece que a FARC, Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, sequestraram um general comandante da Força-Tarefa Titã do Exército Colombiano e mais duas pessoas. A partir daí, o presidente da Colômbia suspendeu as negociações que mantinha com o pessoal da FARC. Parece Sim. que há mais de 50 anos que existe esse conflito entre as FARC e o governo colombiano, não é isso? Sem dúvida. E o seguinte, você tem toda a razão. Eu acompanhei algumas dessas rodadas de negociação porque eu era diretor da Federação Latino-Americana de Jornalistas e volta e meia estava viajando pela América do Sul. Houve uma tentativa, e houve uma tentativa vitoriosa com alguns grupos guerrilheiros que se transformaram em partidos políticos. Há um esforço grande dos seguidos governos colombianos de levar os grupos guerrilheiros para a vida política institucional, até para facilitar investimentos nesse mundo globalizado. Mas no caso das FARC, é um grupo mais antigo, mais resistente, e que também, claro, preferiu, pelo menos até agora, pode voltar para a vida institucional, prefere ficar na vida marginal, na vida da luta de guerrilha, por causa também de corrupções. Aliás, como nós estamos vendo na Petrobras e também nos últimos três dias, um caso incrível. Além das prisões, das questões na Petrobras, a Polícia Federal Brasileira, fazendo, na minha opinião, um belo trabalho, já prendeu diretores e presidentes de 7 empreiteiras, ou seja, agora estão prendendo, a Polícia Federal está prendendo não só os corrompidos, mas também os corruptores. Isso é importante para a história do Brasil. Eu ia dar a notícia e pedir os seus comentários. Tudo bem. Quero ouvir não, seu ângulo. Você já antecipou. Não, mas agora então. De grande parte. Não, eu quero ouvir sua opinião sobre isso. Não, esse eu vou dar a notícia. Você, como juiz vou de direito. Vou dar minha opinião. Pois é. Como cidadão, importante, né? Como juiz de direito. A notícia de destaque é que prossegue realmente, como já informou o Peninha, a Operação Lava Jato, com todo estardalhaço, com diversas prisões e com declarações, afirmações levadas para a imprensa como se fossem fatos apurados e comprovados, quando só na justiça se tem a apuração final de qualquer denúncia, de qualquer acusação. Bom, então prenderam, Peninha já informou, vários executivos, diretores de diversas empreiteiras. Que hoje o STJ negou, como já havia sido negado em primeira instância, habeas corpus para alguns dos presos, alguns diretores que já estão presos, né? Foi negado, não conseguiram habeas corpus. Podem conseguir no Supremo Tribunal Federal. Bom, a minha opinião. Pois é. A minha opinião. Está vendo um estardalhaço? É preciso que a gente veja notícias a respeito, tentando separar nas entrelinhas o que está sendo dito, porque já temos informações divulgadas nas redes sociais de que os delegados do Paraná, que estão à frente desta operação Lava Jato, que ninguém pode ser contra, a forma como ela está sendo feita, eles participaram da campanha do candidato derrotado Aécio Neves, foram às ruas em São Paulo portando cartazes pedindo o impeachment da presidenta Dilma, e fazem parte de uma organização chamada OCC, Organização Contra a Corrupção, mas utilizaram cartazes como se essa organização fosse uma organização contra comunismo. Já estão levantando bandeira
a bandeira anticomunista em pleno século XXI. Isto foi utilizado em 1964, quando do golpe militar, mas agora, numa apuração sobre corrupção na Petrobras, que quase todos os brasileiros acreditam que tenha fundo de verdade, mas até agora todos os fatos revelados ao público se destinam a denegrir o governo da presidenta Dilma e ao PT e a seus partidos aliados. Quando se sabe que desde 90 as empreiteiras recebem ou bancam campanhas eleitorais e depois tem aquilo que não deviam ter, a retribuição através de contratos, das licitações e tal. Mas que tem por trás desse mato tem coelho. É preciso que a gente tome cuidado. Todos queremos, como diz a presidenta Dilma, que quer a apuração de todas as ilegalidades, de todos os atos irregulares e a punição de todos os culpados. É o que desejamos também, mas temos que tomar cuidado com de campanhas direcionadas, principalmente partindo de autoridades e autoridades policiais. Importante essa sua advertência. Agora, de qualquer forma, esse esforço da Polícia Federal em desvendar todos esses crimes dentro da Petrobras é importante, e é importante porque a Polícia Federal está mostrando. Claro, tem os problemas com esses delegados, mas a Direção-Geral da Polícia Federal está mostrando uma isenção ao prender pessoas ligadas à Petrobras na gestão de Dilma e também as empreiteiras. Isso é muito importante. Não me lembro de outra operação de polícia qualquer no Brasil que tivesse prendido tantos diretores de empreiteiras. São 7 empreiteiras, lembro aqui. Isso é muito importante e nesse momento também é importante para o Brasil, em que há o encontro, em que houve um encontro na Austrália, o encontro do G20, os principais países, 20 países do mundo, e em que Dilma foi muito assediada, tanto por Barack Obama, querendo marcar um encontro nos Estados Unidos com ela para discutir economia, quanto também pelos países que são mais parceiros ainda do Brasil, que são a China, a Índia, a Rússia e a África do Sul. Eles constituem um bloco. Então Dilma teve o seu momento de estrela, com todas as dificuldades, vivendo dentro do Brasil, no encontro internacional. Miranda, seu comentário final? Só a respeito dessa Operação Lava Jato da Polícia Federal está investigando, que foi a 7ª fase, eu só espero que, ao final de todo esse estardalhaço que está acontecendo no Brasil, sejam identificados não só esses membros destas empreiteiras e também de quem recebeu esse dinheiro, que no caso são os partidos políticos, seja A, B ou C. E eu sei que isso pode ser inconstitucionalmente incorreto, não sei se o senhor Didi, que é juiz, pode falar isso. Tinha que ter um jeito desse dinheiro ser devolvido. Pode parecer utopia ou sonho meu. Até gostaria de fazer essa pergunta. Existe essa possibilidade, senhor Didi? Depende. Né? Acho que é um sonho para mim, né? Existe, né? A chance é mínima, não chega a 50%. Da onde que vem esse dinheiro? Olha, mas eu acreditarei mais, darei mais crédito à lisura dessa investigação o dia que chegarem há tempos atrás, o dia que apontarem alguém de outro partido que não seja o PT ou o PMDB. Já que se sabe, isso é público notório, de que esse tipo de financiamento por todas essas empreiteiras vem desde 1990. Em 1990 não tinha PT, nem PMDB, nem Dilma no governo. Finalizando, nós vamos dar aqui uma boa notícia recebida por e-mail do grande artista Pedro Paulo Cava, que está comunicando que aos 50 anos de atividades artísticas e ao completar 65 anos de vida, o seu teatro da cidade completa também 25 anos de existência e atividades ininterruptas com sucesso total. E esse teatro foi tombado pelo município. Parabéns ao município, parabéns ao Pedro Carva, parabéns ao Meio Cultural de Belo Horizonte
por mais esse reconhecimento. E ficamos aqui, Além da Notícia, até a próxima sexta-feira.